Ei, censuradas! O vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente, mas eu espero que vocês gostem. Bom, como muitos de vocês já sabem, eu publico vídeos novos aqui no canal 3 vezes por semana. Isso mesmo, toda segunda, quarta e sexta, às 21 horas, com muita dica de conteúdo LGBT+. Mas se você acha que as minhas dicas param por aí, tá bem enganada, viu? Porque toda semana eu publico também vídeos extras e exclusivos lá no IGTV do meu Instagram, que é esse que tá aparecendo aqui na tela. Eu acabei de completar o marco de 10 episódios no meu quadro Censuradas Retrô, que é esse que passa lá no Instagram. E por conta disso, eu decidi presentear vocês com um compilado das melhores dicas que eu já dei por lá. Assim, quem ainda não conhece o Censurados Retrô vai ter a oportunidade de entender do que se trata e já vai poder sair desse vídeo aqui de hoje correndo para me seguir por lá pelo Instagram para não perder mais nenhum episódio, né? Então, vamos lá. Bem-vindos ao Censuradas Retrô, sua cápsula semanal de cultura queer. Prepare a pipoca e boa sessão. Hey, censuradas! Hoje damos início ao quadro Censuradas Retrô, que é um pedacinho do meu canal do YouTube, só que com conteúdo feito exclusivamente aqui pro IGTV. Hoje eu vou revelar para vocês o título considerado por muitos como o primeiro filme lésbico do mundo. Será que alguém aqui já ouviu falar? Bom, hoje vamos falar sobre um filme pioneiro no cinema lésbico. Vem comigo! Hoje eu vou revelar para vocês a primeira vez que se falou em casamento LGBT em uma série que simplesmente revolucionou a TV. Hoje vamos falar um pouquinho sobre o primeiro personagem gay em uma série que foi extremamente importante para a comunidade LGBT. Hoje você vai descobrir qual foi a primeira personagem transexual que apareceu na TV. Bem-vindos ao 10º episódio do Censuradas Retrô, sua cápsula semanal de cultura queer. E para comemorar em grande estilo esse marco, eu trouxe um dos primeiros filmes a retratar a temática lésbica no cinema. Então se ajeita aí no sofá e boa sessão. E aí, gostaram? Bom, eu queria dizer que o quadro Censuradas Retrô segue com toda a força no meu Instagram, revelando os primórdios do cinema queer, além de séries pioneiras para nossa comunidade. Para conferir tudo isso, é só me seguir por lá. Por hoje é só, um beijo e até logo!